É isso aí, pessoal. Feira Livre de Afogados da Engazeira, Pernambuco. Olha aí, ó. Isso aí é R$ 8, viu? E aí? Manda meu patrão! Chama! Tá na banca do TP Baiano, de Afogados da Engazeira, cuida! Vamos lá, valeu! Manda pra mim depois? Mando, mando! Tu tem meu número aí? Pedro tem, ele vai mandar pra mim, valeu? E aí? Bom dia! Olha! A cidade já está quase acabando essa pintura, né? O pessoal forçou mais. Mas nós ainda tem bastante coisa. Ó. Tem tomate na promoção de R$ 3, olha. Batatinha de R$ 8. Cebola, olha, R$ 5. Qualquer um lá. É coisa de luxo, ó. Pode chegar para cá. Ó. Tem moranga aqui ainda fresquinho, novinho, ó. Tá de 12 a bandeja. Sendo em quantidade a gente sempre conversa. Tem tudo coisa fresquinha. Então corra para cá. Valeu. É isso aí, pessoal. Olha. Mais bancas de tempero aqui, aqui. E aqui é a barraca do nosso amigo Cleivan, pessoal. Aí, ó. Beleza? Que as pessoas sentem que eu não sinto nada. Eu sinto muito, amor eu não sinto. Estou cansado de inventar desculpas, eu estou cansado. Eu estou sem ver nada dá certo, começando errado.
desejo que você encontre quando me perder. Alguém que me dê o elo de sonho que eu vi entre a gente. Eu senti que você na fase que nós começamos. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Eu já nasci do canal Agência Tupã, me despedindo. Forte abraço. Até mais. Fui.